Cara, lá na FRJ. Lá na FRJ. No banheiro masculino, lá no bloco G. Quem conhece o FRJ sabe, no fundão. Lá no bloco G do fundão. Detalhe. Na cabine lá do banheiro, mais pra esquerda, ó, detalhes. Mais pra esquerda, tá escrito na parede o seguinte: mamo aqui todo dia às 6 da manhã. Assim, detalhe que o fundão, pra quem não é do Rio de Janeiro, sabe que é, tipo, o fundão é muito contramão. É longe de absolutamente tudo. Lá é uma porcaria. O acesso é muito ruim. Tem que pegar o 485, mó desgraça. Enfim. Detalhe que as aulas elas começam às 8 da manhã, mas este cidadão estava lá às 6 da manhã para fazer as suas funções. Cara, eu não sei quem é esse mamador anônimo, mas ele é com certeza a pessoa mais dedicada de todos os tempos, né? A pessoa mais dedicada de todos os tempos, né? Ele tem um objetivo, ele tá focado ali. E ele vai cumprir o objetivo dele às 6 da manhã. Todos os dias ele tá ali. Eu não sei também se ele tá ali todos os dias, mas ele disse que tá. Na pichação dele, ele tá ali todo dia. Um homem de comprometimento, foco, vontade. Enfim, lá no bloco G, tá, gente? Então lembrar qual era o bloco. Enfim, cuidado com o amador anônimo da FRJ, que às 6 da manhã ele tá lá. Ele cobrava? Não, ele só quer. Ele não cobrava. Era. Eu lembrei disso. É um ato de caridade da parte dele. Alguém já foi lá no horário pra ver se estava disponível? Pois é, né? Eu acho que assim, que alguém deveria. Eu não, porque eu não tenho o equipamento necessário para tirar a prova do fato. Mas alguém deveria ir lá pra ver se realmente ele tá lá às 6 da manhã. Ele tá agora às 6 da manhã? Todo dia, ele falou. Você já foi lá? Sim, na verdade, vai todo dia. Tá lá às 6 da manhã só te procurar. Descobrimos aqui a identidade do anônimo. Você vai lá amanhã pra ver? Ó, banheiro masculino, cabine mais à esquerda do bloco G, tá? Horário marcado, 6 da manhã. Por favor, contem pra gente. Aí no segundo andar, tá?